Olá, amigos, aqui dos canais Mania de TV e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui em nossos canais. Meus amigos, saiu mais uma atualização para receptores. Mas antes, eu gostaria de explicar alguns detalhes dessa atualização que eu estou disponibilizando aqui na descrição desse vídeo para vocês. É o seguinte, todos os nossos downloads são feitos através do AdFly. Então, aqui, se você ler a descrição desse vídeo, você vai descobrir aí como você faz, né, para poder fazer o download para quem ainda não tem. Então, se você tem alguma dúvida, basta que você vá aqui na descrição do vídeo e você vai ler aí, ó. Se você ainda não sabe como fazer o download nos canais Mania de TV e também no canal Tá Ligado, assista o vídeo do link abaixo. Aí tem um link, você clica nele e você é aí direcionado para ver como é que você faz para poder baixar o arquivo que você está precisando. Logo a seguir, nessa mesma página da descrição, a gente tem aí, deixa aí para você também o link que você precisa para fazer a atualização do seu receptor. E mais abaixo a gente deixa aí o link do nosso blog, onde você vai ver vários outros vídeos que pode também interessar a você. Por que que eu estou explicando isso? Porque muita gente questiona por que que a gente não coloca o passo a passo e filma todos os receptores. Pessoal, a gente não tem como fazer todos os receptores, porque é uma quantidade imensa de receptores. Na medida do possível, o que a gente tem aqui no canal, ou que alguém passa as imagens para a gente reproduz essas imagens e transpassa isso para vocês e divulga isso junto a vocês. Mas, por outro lado, muita gente, mas muita gente mesmo, precisa só desse arquivo que a gente disponibiliza para poder fazer a atualização, porque uma vez que você já sabe fazer a atualização, todas as atualizações são da mesma forma. Então, a gente disponibiliza isso, é uma prestação de serviço, porque a gente não tem o receptor. Então, gostaria da compreensão de vocês a esse fato. No mais, eu estou deixando aqui agora a foto do receptor. Peço que você dê uma olhada, confira se é esse o modelo do seu receptor, confira também a versão da atualização que a gente está deixando. É sempre bom você ter uma versão mais recente no seu aparelho. Se for mais recente do que você está, a gente está disponibilizando ela aqui para você fazer aí a sua atualização. Então basta você dar uma olhada aqui na descrição e tudo está aí certinho para que você coloque aí o seu receptor com flores. Meus amigos, espero que eu possa ter explicado isso daí para que você entenda o porquê que a gente não tem imagem, se simplesmente está deixando aí para você o arquivo para que você faça o download e mantenha o seu aparelho atualizado, certo? Isso é útil para muita gente, com certeza, não precisa ter dúvida, muita gente agradece aí porque a gente faz isso. Então eu espero a compreensão de todos, deixo aqui um grande sincero abraço. Se você gostou, peço que dê aquele seu like, aquele seu joinha, se inscreva aí no nosso canal. Se você quiser nos ajudar mais ainda, divulgue aí os nossos vídeos nas suas redes sociais. E eu deixo aqui mais uma vez um grande sincero abraço a todos e até os nossos próximos vídeos tutoriais aqui dos canais Mania de TV e Canal Tá Ligado.